C'est l'heure du pique-nique. Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa et aussi Elisa Touchon-Fingerman. Et j'adore les pique-niques. Pois é, eu adoro piqueniques e por isso hoje resolvi dar uma aula muito especial sobre piqueniques para vocês. A primeira coisa que nós vamos ver na aula de hoje são dois verbos que são muito usados e as pessoas costumam ter alguma dificuldade. Ce sont les verbes aimer et adorer. Então vamos ver como conjugar esses dois verbos e qual é a diferença entre os dois. O verbo aimer, muita gente acha que significa amar, mas ele só significa amar se for em relação a uma outra pessoa. Quando eu quero dizer que eu gosto de uma atividade ou que eu gosto de alguma coisa, eu vou usar aimer. Então aimer não é amar para atividades e coisas, mas é gostar. Se você quiser dizer que você ama alguma atividade ou coisa, você vai dizer adorer, j'adore. Então, eu vou conjugar esses verbos e você vai repetir comigo. J'aime, tu aimes, il aime, elle aime. Você percebeu que até agora a pronúncia foi idêntica, apenas mudou um pouco o final da escrita, mas a gente pronuncia exatamente da mesma forma. Oh, quel beau jour pour un pique-nique! Agora preste atenção porque tudo vai mudar. Nous aimons, vous aimez, ils aiment, elles aiment. Você percebeu que nas três pessoas do plural eu faço a liaison, eu grudo o som do pronome com o som do verbo. Très bien. Agora vamos ao verbo adorer, ele é muito parecido. Repita comigo. J'adore, tu adores, il adore. Nous adorons, vous adorez. Ils adorent. Então você percebeu que as três primeiras pessoas e a última têm exatamente, exactement, le même son. Bom, agora vamos ver ce que j'adore pour les pique-niques. Tô com tanta fome que eu vou comer mais. Une banane, c'est une bonne idée. Emily, tu as mangé ma banane? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? J'adore les pommes. Une pomme. Quoi d'autre? Quoi d'autre? Une banane. Une banane. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? Une orange. Une orange. Tada! Une poire. Une poire. Ah, je vais manger ma banane avec du miel. Et encore. Une mandarine. Une mandarine. Et pour terminer, un citron vert. Un citron vert. Attention, si vous dites un citron jaune ou un citron, je vais penser à l'immense sicilien. Alors ça, c'est un citron vert. Alors, maintenant, agora eu vou contar para vocês três frutas que eu adoro e três frutas que eu gosto. Alors, j'aime les poires, j'aime les pommes et j'aime le melon. J'adore les fraises, j'adore la mangue et j'adore l'ananas. Ah, la paix que la nature nous offre. Oh! Pour terminer, j'ai un défi. Eu tenho um desafio para vocês. Eu vou falar aqui o nome de várias frutas e eu gostaria que você me dissesse si tu aimes, donc tu vas dire j'aime, si tu adores, tu vas dire j'adore et si tu n'aimes pas, tu vas dire je n'aime pas. Então, preste atenção e responda aqui nos comentários. Les mandarines, les fraises, les cerises, la groseille, les prunes, abricot, la goyave, la pastèque. Et alors, est-ce que vous aimez, vous adorez ou vous n'aimez pas les fruits que je vous ai présentés aujourd'hui? Merci beaucoup. E esse vídeo foi feito especialmente para minha aluna, mon élève chérie Carla Favé. Carla Favé, dis-moi quels sont les fruits du sud de la France que tu as découvert et que tu aimes, ce que tu adores et ce que tu n'aimes pas. Moi, j'aime bien les poires bio comme celle-là. Thank you.
Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!